presidente eleito! Mito! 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 Bolsonaro! Presidente, porra! Seu nosso presidente, porra! Seu nosso presidente, porra! Brasil, porra! Seu nosso presidente! É a minha vez! Seu nosso comandante! Presidente! Foi seu! Foi seu! Presidente! Paraquedista 52.601! Brasil, comandante! Achando que nem ia dar, porque tanta gente, tanto Paulo, vão ser premiados com o Tarcísio lá. Tarcísio, a palavra. Bom dia, Rio! A gente recuperou a felicidade. Nunca imaginei na minha vida fazer um passeio de moto com o presidente da República. Com alegria ímpar, tenho certeza que o pai lá no céu está muito feliz. Agora eu estou feliz mesmo, é de ver a quantidade de bandeiras verde e amarela, de ver o pessoal vestindo verde e amarelo. O presidente Bolsonaro resgatou o orgulho de ser brasileiro. É o presidente que veio para transformar o Brasil. O Brasil vai ser transformado.
Nós não vamos fazer parte da geração perdida. Vamos ser parte da geração que vai transformar esse Brasil. Brasil acima de tudo. Deus acima de todos. Não preciso. Ele vai só assaltar aqui o aterro todo daqui a pouquinho.